E aí, meus amigos, vocês estão bom? Olha o que nós tem aqui. Eu bati o olho nessa máquina antiga, ó. Isso daqui é uma máquina de fazer macarrão, massa, né? Uma máquina de cortar massa, tá vendo? A bichinha cortava aqui um talharim, um espaguete. Aqui no meio ela abria massa, ó. É, ó, bonitinho. Tem umas prisilinhas aqui pra você prender na mesa, ó. Tem umas borboletinhas pra você travar o trem na mesa. Uma manivela, é. Tudo movido na força do arroz com feijão. E eu bati o olho aqui e falei: eita, mas daqui tá parecendo um filetador, um cortador, né? Eu tô precisando muito de um filetador de papel. Vou fazer um aqui pro canal, hein? Daqui uns dias eu vou estar inventando um filetador, um cortador. Enquanto não ficar pronto, eu bati o olho nisso e falei: eu acho que dá, hein? Vamos fazer um teste, beleza? Vamos tá testando aqui e ver se dá certo. Dando certo aqui, a gente vai pegar tudo aqui, ó. Tecnologia aqui do futuro e tá montando uma máquina parecida com essa para cortar papel. Tá comendo papel, rapaz? Ah, estopinha. Então tá aí, meus amigos, ó. A maquininha, fizemos um teste, né? Claro, vocês podem ver lá, ó, picou um tanto de papel. Ela não foi feita para isso, é uma maquininha para fazer massa, macarrão, espaguete, tudo. É, Ed, mas por que você não liga aqui o motor? Tu não vale a pena não, moço. Máquina muito antiga, toda em alumínio, frágil pra caramba. Aqui atrás uns rolamentos fraquinhos, não vale a pena. Eu vou estar fabricando uma máquina para estar picando papel. Muito em breve no canal vocês vão estar vendo aí, tá bom? Agradeço a todos, não se esqueçam de curtir, se inscrever. Olha esse vídeo aqui, hein? Muito bom esse vídeo, hein? Um abraço a todos, até mais! Ei, Topinha, cuidado para não cortar a boca com papel, hein, doguinho? Ah, rapaz!